Oi, olha a Tchadna de novo. Vamos para a nossa aula de hoje. Na primeira parte da nossa aula hoje, nós vimos uma musiquinha de São João. São João. Nós estamos no mês de junho. E o mês de junho é o mês das festas juninas. É verdade que a gente está vivendo um momento muito difícil, que é o momento da pandemia, é o momento do Covid-19, e a gente não está podendo participar de festa. Mas se não tivesse a pandemia, se a gente tivesse lá na creche, a gente provavelmente iria fazer uma festinha junina. Então, vocês viram no vídeo, a festa junina, ela é assim, enfeita com bandeirinhas, bem coloridas, acende uma fogueira, as menininhas põem aquele vestido todo bonito, colorido, faz trancinha, pode fazer pintinha, passa o batom, os meninos põem um chapéuzinho, faz bigodinho, é muito legal, muito legal. Mas mesmo a gente não estando na festa junina, a gente vai fazer uma atividade, certo? Então, olha só, como que nós vamos fazer a atividade hoje? Vocês vão pegar esse envelope aqui, ó. Esse envelope tá escrito Festa Junina, materiais diversos. Mas hoje a tia Adna vai ensinar vocês a fazer uma fogueira. Ah, mas não é fogueira que queima a mãozinha não, tá? Então, o que a gente vai pegar aqui de dentro, ó? Nós vamos pegar esses palitinhos, nós vamos pegar os 3, tá? E nós vamos pegar esse papel vermelho, que vai ser a fogueira, esse papel amarelo, que vai ser a fogueira. Ah, mas sobrou aqui dentro 2 coisas, ó. Vou mostrar pra vocês. Sobrou o balão a gente não vai usar hoje, guarda, tá? E sobrou essas bandeirinhas aqui. A bandeirinha nós não vamos usar hoje, guarda, vai ser outra atividade. Aí fecha o envelope e só pega os palitinhos e pega o foguinho, que vai ser a nossa fogueira. Então, vamos lá. Quantos palitinhos a tia Adna tem? E vocês têm em casa? Vamos contar? Olha só. 1, 2 e 3. 3 palitinhos, certo? Quantos papéis para fazer a fogueira a gente tem? 1 e 2. Porque a gente vai fazer assim, ó. A gente vai pôr esse amarelo dentro do vermelho para fazer o fogo. Então, a gente tem 1 e 2. E quantos palitinhos a gente tem? 1, 2 e 3. E se a gente juntar tudo, os palitinhos com a fogueirinha, vamos ver quanto que tem? Será que a tia consegue contar? Olha só. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. Então, a nossa fogueira hoje, ela vai ser feita com 5 objetos. 3 palitinhos e 2 foguinhos, certo? Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos usar uma folha de sulfite, tá? Deixa eu pegar a cola. Aqui. Deixa eu te virar a cadeira, só um minutinho. A folha de sulfite, nós vamos usar ela em pé. Olha a minha aqui, ó. Não dá pra ver, mas a minha tá aqui, ó. Em pé. Vamos passar cola no palitinho. Olha só. Vamos passar cola no palitinho. E vamos fazer aqui embaixo, ó. Vamos pôr um primeiro em pé bem no meio. Olha só. E é assim, ó. Passou cola, ela já gruda no papel, tá? Aí o outro palitinho nós vamos pôr aqui do lado, ó, e o outro palitinho do outro lado. 1, 2, 3 palitinhos, certo? Olha lá. Vamos pôr o palitinho do outro lado. Pronto.
E agora nós vamos montar o nosso foguinho. Vocês viram que a tia pôs bem pertinho do final da folha, senão não cabe. Aí a gente vai passar cola no fogo vermelho. Lembra das cores que a tia Adne ensinou? Vermelho, olha só. E vai grudar aqui, ó, no palitinho. Vai pôr bem pertinho, ó. Pronto, olha só. E aí a gente vai pegar... Já tá aparecendo uma fogueira, né? Viu como é fácil fazer uma fogueira? Aí a gente vai passar, olha, o fogo, a cola no foguinho amarelo e vai colar em cima do vermelho. Ai, que lindo, gente! Ficou nossa fogueira de São João. Ficou legal, não ficou? Então, olha só. E agora, o que a gente pode fazer aqui para completar o nosso desenho? Pode pegar a canetinha, certo? E pode fazer assim, ó. Pode fazer uma cordinha aqui e pode fazer bandeirinha colorida. Assim, ó. Uma. Vamos fazer uma azul. Duas. Fazer uma vermelha. Três. Ixi, eu queria fazer 5. Será que vai caber? 4. Olha lá, vou fazer mais uma. Vou fazer uma... Ixi, vou ter que repetir a verde. Olha lá. 5. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5. Ficou legal, não ficou? Aí, ó, faz, deixa secar, tira uma foto assim e manda pra tia, que eu tô esperando. Tchau!